Fala pessoal, beleza? Galera, uma dica rápida aqui, ó. Se a sua corrente está estalando, fazendo barulho e o seu kit é novo, no meu caso aqui aconteceu de entortar os dentes do peão, né? Aí eu já tirei aqui a capinha, que é uma XRE 190. Eu tirei a capinha, vou tirar aqui o peão para vocês verem. Frouxei a corrente, né? E aí o serviço que tem que ser feito é substituir aqui o peão, tá certo? O negócio é tirar aqui, né? Mas aí é só colocar um novo aí que resolve o problema.